Considere a sequência. 10, 15, 13, 18, blá, blá, blá. A soma do 16º, 17º, 18º dessa sequência é igual. Primeira coisa que tu fala, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o vermelho. Também que eu gosto do vermelho. Então, como é que você vai fazer isso? Primeira coisa, sequência, você tem que perder o medo. Eu sempre falo para o aluno, perde o medo, mas não perde a questão. Perder o medo é meter a mão. Ó. Do 10 para o 5, aumentou 5. Do 15 para o 3, diminuiu 2. Aumentou 5, diminuiu 2. Aumentou 5, diminuiu 2. Tu vê uma sequência. Aumentou 5, diminuiu 2. Aumentou 5, diminuiu 2. E assim tu vai. Aí, se você quer o 16º, 17º, 18º, você pode botar aqui, aumenta 5, diminui 2, também vai dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você tem que fazer assim, tá? Aí aqui é o décimo, ó, 10, 11º, 12º, 13º, 14º, 15º, 16º, 17º, 18º. Lembrando que você quer esses três últimos. Tá legal? Mais 5 menos 2, correto? Agora, vamos fazer no braço, né? Menos 2 vai dar quanto? No bração, 25. Mais quanto agora, galera? Mais 5 vai dar quanto? 30. Menos 2, né? Você vai chegar também. Menos 2 vai dar quanto agora? 28. Ó, vai chegar. Menos, mais 5, né? 28 mais 5 dá quanto? 33, né? Ó, tá chegando. Enxerguei. Menos 2 dá 31. Correto? Mais 5 dá quanto? 36. Menos 2 dá quanto? 34. E mais 5 vai dar quanto, gente? 39. Correto? Então cheguei onde eu quero. A soma desses 3, 36, 34, 39, né? 6 mais 4, 10, 19. 3, 6, 9, 109, matou. Só que eu achei que foi um pouco cansativo e às vezes você fica um pouco perdido nisso. Quando você tiver um pouco perdido, não pensa na sequência no horizontal. Esse que é o método que eu vou te falar. Isso daqui é o método chegou, matou. Correto? O método que eu vou te ensinar, que eu acho que é muito mais rápido, é o método de colocar a sequência na vertical, colocou em pé. Tá achando trabalhoso? Tenta colocar na vertical. Se não der, volta para o método trabalhoso, que vai só tem ele. Na vertical, vamos separar de dois em dois. Ah, por que de dois em dois? Porque você sempre começa separando de dois em dois. Se não der certo, tenta de três em três, tá legal? Então vamos lá: 10, 15, 13, 18, 16, 21, 19, 24, 22, 27. Tudo bem? Como eu quero a soma do 16º, 17º, 18º, eu já vou separar aqui, ver quantos tem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sempre faça isso. Separa quem você quer para não se enrolar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu quero esses caras aqui, ó. Vou botar até com outra cor os que eu quero. 16, 17, 18, ok? E agora eu vou olhar coluna por coluna. Aqui aumenta 3, aqui aumenta 3, olha que bacana. Aqui aumenta 3, aqui aumenta 3. Ou seja, a primeira coluna está aumentando de 3 em 3. Então, eu vou achar todos. O próximo é mais 3, bem mais fácil, mais simples, 25. Mais 3 dá 28. Mais 3 dá 31. Mais 3 dá 34. Achei alguém que eu quero, tudo bem? E se você reparar, a outra também está indo de 3 em 3. Ó. Mais 3, mais 3, mais 3, mais 3. Né? Já ficou mais 3 aqui junto. Aqui vai ser mais 3. 27 mais 3, 30. Mais 3, 33. Mais 3, 36. Mais 3, 39. Cheguei e eu acho que foi bem mais rápido do que mais 5 menos 2. Daí, a minha resposta é 36 mais 34 mais 39, que dá 109, letra C. Opa, gostou dessa dica? Se você vai fazer o concurso da Polícia Civil São Paulo e quer aprender raciocínio lógico para gabaritar e passar nesse concurso, então faça sua matrícula agora no nosso curso completo de raciocínio lógico para a Polícia Civil São Paulo. Mais de 300 questões resolvidas,
Tira dúvida, teve dúvida na aula, pode enviar, tira dúvida abaixo de cada aula para você detonar e passar nesse concurso. Por quê? Você sabendo o raciocínio lógico, você vai ficar na frente de muitos candidatos que não vão estudar. Você mesmo provavelmente já deixou de fazer alguma prova porque tinha raciocínio lógico ou matemática. Agora chegou a hora de mudar. Se você quer passar no concurso da Polícia Civil São Paulo, não tem jeito. Clica aqui embaixo, faça a sua matrícula no nosso curso para Polícia Civil São Paulo e eu tô te aguardando nas aulas do curso, beleza? Tamo junto e para cima deles, até as aulas do curso da PCSP para você gabaritar. Até lá.